Muito bem, gente! Um beijo pra vocês! Já estamos aqui no nosso palco, porque agora, pra vocês que amam dança, chegou a hora daquele quadro apaixonante. Junto com a marca Paixão, criamos uma competição para mostrar a sensualidade e o poder da dança. Está no ar o Dance com Paixão. Gente, hoje é a última etapa da primeira fase, mas vamos relembrar como funciona essa disputa? 8 casais, divididos em grupos, mostrarão no palco do programa da Sabrina o que melhor sabem fazer, que é dançar. A cada semana, um estilo musical diferente é apresentado. Um casal passa para a próxima fase e o outro é eliminado, até termos 2 finalistas. A decisão de quem continua na disputa é da plateia. E o grande vencedor leva para casa o prêmio de R$50 mil. É uma bela grana, né? Com certeza vai ajudar bastante. Até agora já rolaram 3 eliminações. Foram 3 estilos musicais diferentes: forró, black music e rockabilly. E o primeiro casal classificado foi a Camila e o Marquinhos, da dupla Paixão Romântica. O segundo foi a Rúbia e o Lucas, casal Paixão Eterna. E o terceiro, casal Paixão Envolvente. Parabéns, Bárbara e Diego. Agora, qual será o último casal que vai se classificar? Vale lembrar que quem decide é a nossa plateia! E aqui comigo está o casal Marcelo e Ariel. Venham pra cá, Marcelo e Ariel. Representando a Paixão Irresistível. Tudo bom, gente? Uma japinha! E japonesa dança também? Dança, lógico. Olha, Japão também, Marcelo. Tudo bem? Vocês estão preparados? Vocês ensaiaram? Ensaiamos, nós nos conhecemos há pouco tempo, mas a gente tá com tudo, veio pra ganhar. Gente, antes da dança, vamos conhecer mais sobre a vida deles. Pode rodar o VT, diretora? Meu nome é Ariel Saori Takehara, eu tenho 20 anos e eu comecei a dança com 7 anos. Para você que vai começar, nunca fez, ou até já faz, mas nunca teve essa emoção de estar em um palco dançando na frente para as pessoas, você tem que ver o quanto é irresistível. Meu nome é Marcelo Eide, comecei aos 12 anos. O que torna a dança mais irresistível para mim é o envolvimento entre as pessoas. O público pode esperar da gente muita surpresa, muita coisa nova, muita coisa que nunca ninguém viu. Vai ser nossa primeira apresentação junto, nossa, estamos muito ansiosos mesmo, né? Você vai ver que essa japinha aqui é pequenininha, mas a menina é grande, viu? No palco ela cresce demais. Vamos arrebentar? Vamos lá. Ao trabalho? Isso aí. Muito bem, Marcelo e Ariel. Olha, você que tá em casa, gente, você também pode participar. É fácil, basta usar a hashtag Dance com Paixão. Hashtag Dance com Paixão ou acompanhar todo o conteúdo exclusivo no r7.com, tá bom? Marcelo e Ariel, estão preparados? O palco é com vocês. Dancem com paixão. Eu tenho uma proposta, a gente se embola e perde a linha a noite toda. Hoje eu sei que você gosta, então vem cá, encosta, que assim você me deixa louco e faz assim, de um jeito com sabor de quero mais, sem fim, não fala nada e vem que hoje eu tô afim, eu tô na
Irresistível. Mandaram super bem. Parabéns, gente. Olha, vocês podem ficar ali. Agora, Patrícia e Bruno, venham pra cá. Patrícia e Bruno, nós também preparamos um VT pra vocês. Quer ver? Roda aí, diretora. Meu nome é Patrícia Muniz. Comecei quando eu tinha uns 6 anos de idade. Dançar pra mim me completa. É uma coisa assim que irradia, sabe? Cada um consegue se expressar de um jeito. E eu acho que a maneira que eu mais consigo me expressar é dançando. Meu nome é Bruno Penaforte, tenho 27 anos, comecei com 9 anos de idade. A dança é radiante. Ela é a minha vida, ela é o ar que eu respiro, eu vivo para isso. Ela tem esse sorriso lindo que contagia, irradia todos nós. Graças a Deus tem uma harmonia que foi desde a primeira vez mesmo. Espero que vocês fiquem ansiosos, porque nós estamos também. A gente vai preparar um show, irradiar nossa dança para todo mundo. Vamos arrasar! Nossa dupla Paixão Radiante. Você falou que vai preparar um show. A gente tá pronto pra ver o show. Vocês estão prontos? Claro. Sim. O palco é de vocês. Gente, Paixão Radiante, Patrícia e Bruno. Prepara na batida. É que eu fico sem pensar. Para a pista. Vem que aqui é o meu lugar. Na batida. Nem adianta tentar. Aqui é o meu lugar. Aqui é o meu lugar. E depois que começa, não se arrepende. E depois que me atiça, não adianta mais. Quando me atiça, não adianta mais. Quando me mexer, vai ver quem vai perder. Depois que começa, não se arrepende. E depois que me atiça, não adianta mais. Quando me atiça, não adianta mais. Quando eu me mexer, vai ver quem vai perder. Muito bem! Paixão Radiante, Patrícia e Bruno. Gente, ó, uma dupla. Vocês arrasaram muito. Paixão Radiante dançou Anitta. A Paixão Irresistível dançou Ludmilla. Eu tô amando tudo isso. Mas infelizmente é uma competição. Ou seja, apenas um casal vai passar para a próxima fase. Vem pra cá, gente. Venham pra cá, Ariel, Marcelo. Paixão Irresistível. Paixão Radiante, Paixão Irresistível. Vocês estão nervosos? Plateia, agora é com vocês. Todo mundo votando, todo mundo pega a maquininha aí, vai votando. Plateia pode votar. Paixão Irresistível, Ariel e Marcelo, ou Paixão Radiante, Patrícia e Bruno. Agora eu vou anunciar o resultado. E você de casa, dê a sua opinião também, usando a hashtag Dance com Paixão. Dance com Paixão. Chegou a hora. Com 93,3% dos votos, Patrícia e Bruno, vocês mostraram mais paixão dançando. Pop Hit. Parabéns, Ariel. Parabéns, Marcelo. Parabéns pra vocês. Parabéns. Muito bem, Patrícia. Vocês aqui, ó, Patrícia e Bruno. Obrigada, gente. Lindos. Vocês continuam, tá bom? Já temos as 4 duplas que vão para a segunda parte da nossa competição. Semana que vem, vocês não podem perder
os casais terão uma surpresa aqui no nosso palco, gente. Esta segunda fase promete muitas emoções. Mas quem será que vai ganhar o Dance com Paixão e levar 50 mil reais para casa? É na próxima semana. Tem mais Dance com Paixão.